Eu não vou lhe entregar não, tá, papai? Amigo velho, eu sou acostumado a mil graus. Que é mil graus? Ah, meu amigo, do papagaio bagaço. Hoje eu não usei foi nada. Cocaína? Não. É? Não é pouca não, filho. Não, ei, o senhor tava comendo uma mulher casada. Ei, para com isso. Os caras chegaram com a na cabeça dele que nem eu vejo aqui não. Quando saiu foi com a faca aqui. Ele tá devendo pro traficante, é? É isso aí, Eduardo, que a gente fala nos nossos vídeos, né? Uma família dessa aí que tá vivendo uma vida deplorável, né? A mãe tá sofrendo. A sobrinha tá sofrendo, a irmã tá sofrendo. O filho aí é ameaçado, ela tem que pagar a dívida, né, de traficante, que o senhor tá falando. Quantas vezes o senhor já pagou a dívida de traficante? Meu Deus, o senhor não sabe quanto já. Você, maconheiro, cheirador de pó, que deve traficante, vai morrer, hein? Fica esperto, né? Foi a senhora que acionou a gente? Pode entrar? Boa noite, o que foi que aconteceu? Oi? É assim, seu policial. Ah. Eu vou pedir uma ajuda a você, porque é assim. Qual é a ajuda? O meu filho, quando bebe, fica querendo quebrar as coisas aqui dentro de casa. Ah. E eu só queria que você retirasse ele daqui. Porque eu peço, ele não me ofereceu. Você tá bêbado agora? Tá bêbado. Boa noite. Tranquilo? Ô, filho, você tem direito a tem. Já? Não vai mostrar teu rosto não, fica tranquilo, tá bom? Mas tem direito. Pode filmar, filho. Quer conversar ou quer ser preso? O que, é que tu quer? Mas por que que eu vou ser preso? Porque tu tá perturbando a tua mãe. Tu quer ir embora hoje ou tu quer ser preso? Posso ir embora? Vai lá então, não volte mais não, senão você vai ser preso. Pois é, aí eu não... Tu usou droga agora? Só bebi. Cachaça? Meu amigo, que cachaça, meu amigo, velho? Eu sou acostumado a mil graus. O que é mil graus? Ah, meu amigo, papagaio bagaço. Hoje eu não usei foi nada. Cocaína? É? Não é pouca não, filho. Usa muita cocaína? Tá feliz nessa vida? Tô com três semanas, pai. Qual é a tua idade? Usa. Vou fazer 28 anos de idade. Dia 27 tu quer ser preso agora. Ou tu quer... Não, senhor. Vai colaborar com a gente? Vou sim, senhor. Vai lá, você retira lá, por favor. Vou tirar o que é meu hoje. Não, tu não tem nada que é teu, não. Tu vai embora agora. Vai lá agora. O que que eu não... Aí, a tua mãe tá falando tá que... A tua mãe tá falando que não tem nada, ela quer que tu... E você tá errado. Olha o que vai lá, cara, lá fora. Que te matar ainda. Não, te acalma, que ele falou na frente da minha sobrinha, ali, ó. Por isso que eu continuei. Tranquilo. Meu embalo. Sargento, pai, vem cá, então bote no meu lugar. Quem é que não presta? Uma mulher que é casada com um cara que mora do outro lado do rio, na cidade. Não, não quero saber da vida dela, isso, não. Isso, nem importa, né? Tranquilo, tranquilo, A gente foi acionado porque tu tava perturbando aqui. Vai lá, por favor, se você retira. Aí, ó, o que é que tá acontecendo, então? Mas é porque tu tá... Todo mundo tá falando mal de tu. Pegar o que é meu, então? Posso? Não tem, vamos lá. Leva ele lá. Vai lá. Vamos lá. Por favor. Tá na boa. Tô te ajudando, tô? Não quero tá, sim, senhor. Tranquilo? Vai lá. Não volte mais não, tá? Pera aí, deixa eu só falar. Eu aqui não. Não, cara, vai trancar o portão, fecha a porta aí. Se ele... Vai lá com minha sobrinha, pode? Não, ela não quer falar contigo. Ó, vai fechar o portão. Obrigado. Se ele voltar, a senhora liga novamente. Qual o seguinte? Aí ele vai ser preso por desobediência. Manda ele vir buscar o que tem aí, tá? Tranquilo. Vai lá, senhor. Não, manda ele buscar o que ele tem aí não, pai. Tranquilo, vai lá. Bateu uma ideia. Diga. O cara que tá construindo isso aqui é da cidade dos alemão, assim, vocabulário. Nem de caminhada eu sou. Já foi internado em alguma clínica, cara, de recuperação? Nem preciso, que aí... Tá feliz nessa vida? O homem já não é homem, só de se internar pra sair dessa vida. Então tu tá feliz? Tô não. Então, aí o que que tu quer pra melhorar? Tô não, sabe por quê? Quem ligou foi minha mamãe. Pois ela quer teu bem, pô, tua mãe. E você, ó, seu trabalho é louco, hein, irmão? Tu assiste o nosso vídeo? Tem um irmão ali que pra mim é um que enche meu saco ali, tá? Agora se o meu aparecer ali, o que que você falou? Não mostra não, não vai mostrar isso não. Fica você tranquilo. Falou o que pra mim? Não vai mostrar seu rosto, tranquilo, fica tranquilo. Vai lá, irmão. Boa noite, tá bom? Não... Sargento Paz. Conquista 27 tranquilo. Anos. Tranquilo. Eu conheço a área aqui. Vai lá, tá liberado. Tranquilo? Tranquilo. Não volte mais aqui não, tá? Não, você vai ser preso. Amém. Fecha a porta. Se ele voltar, a senhora ligue. Aí ele vai ser preso. A senhora também tem que representar com a gente na delegacia, tá bom? Mas ele não quer obedecer, ele podendo ficar dentro de casa, que eu ia dar um jeito de pagar a droga. Não, a senhora não tem que pagar a droga pro seu filho não, senhora. Dá um jeito de pagar a droga. Não, vai lá, eu tô conversando com a tua mãe agora. Tem umas meninas aí que não sabem o que é que pensa da vida. Tem uns calibres ali. Vai lá. Vai lá que eu quero conversar com a tua mãe agora. Tu quer ser presa agora? Tira ali. Afasta, por favor.
Vamos lá. A senhora não tem que pagar a droga dele, não. A senhora está alimentando o vício dele e sustentando vários traficantes. Os caras chegam com arma na cabeça dele que nem eu vejo aqui, não. Tá há quanto tempo que ele tá nessa vida de droga? Desde os 13 anos. Triste, né? A mãe tá sofrendo, a sobrinha tá sofrendo, a irmã tá sofrendo. O filho aí é ameaçado, ela tem que pagar a dívida, né, de traficante que a senhora tá falando. Quantas vezes a senhora já pagou a dívida de traficante? Meu Deus, você não sabe quanto eu já paguei. A senhora já tentou internar ele compulsoriamente ou não? Eles disseram que tem que ser do coração dele. Não, não é bem assim não. Em algumas clínicas, da forma que ele tá, só compulsoriamente. Não... Ele tá perdido aí. A senhora tem que pedir a medida protetiva, mesmo a senhora sendo a mãe dele, pra ele não entrar aqui, que ele tá ali matando aí aos poucos. Ela tá ficando doente, estressada. A senhora pode, de repente, até infartar aí. Tanta raiva. Eu já tive. Já teve princípio de infarto? Já. A cara toda quebrada, isso assim, tudo. Os caras batem nele. Ainda tem gente que defende a legalização das drogas. Aí que eu falo, o cara bate na mulher, na mãe, né? Nos filhos, perturba a rua, a vizinhança. A senhora é a favor da liberação da droga? Não, pelo amor de Deus. Pois é, olha aí. Isso. A senhora não quer que ele venha mais viver aqui, né? É isso que a senhora quer? Não, eu quero, mas eu só queria que ele obedecesse. Ele tava de... Mas aí como é que ele vai obedecer bebendo e usando droga? Ele não obedece. Ele pegou essa droga aqui, ó, desses caras e passou 4 dias. Em casa. E quando foi hoje, agora 6h30, entendi, o cara veio aqui e ameaçou. Porque ele não pagava, né? Porque ele disse se pegasse ele hoje, ia matar ele. Olha aí. Aí ele pegou, desceu aqui e foi beber. Não tá nem com 10 minutos que ele tá com a buchudinha. Eu fui tomar, tô toda melada. Você, maconheiro, cheirador de pó, que deve traficante, vai morrer, hein? Fica esperto. É? Isso aqui é uma mãe que tá falando, não é o Sargento Paz, não. Uma mãe que tá dando o desabafo aqui, mostrando que por pouco não perde o filho hoje, né? Qual a droga que ele começou? Foi na maconha, não? Foi na maconha. Ah, olha aí. Quantos usuários dizem que começam na maconha e ficam na maconha? Mentira, olha. Da maconha pra cocaína, pro crack, né, senhora? É, e ele, dessa vez, ele tá numa que ele passa de 5, 6 dias sem comer, sem beber. E ele saiu, não sei nem se eu vou ver mais ele hoje. A senhora fecha aí, a gente vai lá, tá bom? Precisar, a senhora liga pra gente, tá bom? Vai ligar, senhora. Boa noite, tá? Deus abençoe a senhora, mude. Que Deus consiga mudar o seu filho aí. Coisa que eu não tenho poder, mas pelo poder da fé, ou um tratamento aí, ele pode orar por ele aí. Vamos lá, senhora. Boa noite, tá bom? Você já tem que ir. Tem que ir, senhora. Tem outras ocorrências pra gente atender, senão a gente fica a noite todinha aqui com a senhora, né? Infelizmente a gente não pode. Mas vai dar tudo certo, tá bom? A gente vai passar aqui mais tarde, tá bom? A senhora pode ligar pra gente. A gente vem rápido, tá bom? Boa noite.